E a Prefeitura de Milton Brandão inaugura hoje esse espaço belíssimo aqui, em frente à Praça João Doutor, próximo à Prefeitura, que é o espaço Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos. Irá oferecer vários serviços para crianças, adolescentes e também para os idosos. Hoje essa grande inauguração desse espaço ficou belíssimo. A gente conversou com o prefeito, com algumas autoridades também e, é claro, com algumas pessoas que estão envolvidas nesse projeto belíssimo que irá oferecer vários serviços aqui nesse espaço que está sendo inaugurado hoje na cidade de Milton Brandão. Acompanhe. Estamos aqui com a psicóloga Denise Souza, que atende aqui em Milton Brandão, Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, sendo inaugurado hoje. E a Denise fala exatamente como será o trabalho aqui da psicóloga nesse espaço que a gente está vendo aqui, Denise. Bom dia. Bom, esse espaço aqui, né, ele está destinado a crianças do serviço de 3 a 6 anos. E aqui a gente vai trabalhar a socialização com eles, né, que é algo muito importante no desenvolvimento, né, humano deles. E também a aprendizagem. E um detalhe é que a gente vai estar atendendo também crianças, né, com deficiências, né, com autismo, com algum comprometimento intelectual, né, e a gente vai fazer essa integração, essa inclusão também aqui dentro do serviço. Parabenizar aqui a Prefeitura de Milton Brandão por essa iniciativa, Denise. Você como psicóloga, sabemos que é importantíssimo o pai que tem um filho autista requer muito cuidado, porque muitas vezes os pais não sabem como lidar com essa situação. E aqui vai ter esse auxílio aqui da Prefeitura, da psicóloga, de um serviço profissionalizado, né? Isso, com certeza. E assim, além do trabalho que será realizado com as crianças aqui no espaço, com os cuidadores, né, os orientadores do serviço, também a gente vai estar fazendo esse trabalho com os pais, né? É um grupo, né, que tem esse objetivo de estar tanto trabalhando com as crianças, né, como essa orientação dos pais. A família, ela tem que ser integrada nesse serviço, né? Até porque ela precisa dar continuidade ao que também vai ser ofertado aqui em casa, né? Denise, é importante sempre os pais saber os sinais, né? Porque também tem, às vezes, a questão dos filhos, comportamento na escola, porque, às vezes, os filhos da gente, muitas vezes, os pais ficam se perguntando, o meu filho em casa é assim, tão comportado, mas no colégio ele muda. É importante estar procurando esse serviço também para, exatamente, você estar orientando os pais, conversar com a criança, porque o diálogo é fundamental, né? Isso, com certeza. E assim, às vezes não se trata nem esse comportamento, não se trata nem de um transtorno, né? Às vezes é algo ali na família, alguma convivência que está de uma forma errada, né? E criança, a gente sabe, criança, eles acabam absorvendo, aprendendo aquilo que é passado, que eles convivem diariamente. Então, a gente tem que ter cuidado com esses comportamentos. Então, é importante, né, que os pais, eles fiquem atentos à forma de educar, da melhor forma, né? Não existe, assim, uma forma X, mas, assim, a melhor forma sempre existe, né? De estar trazendo um bom desenvolvimento cognitivo, né, comportamental, ou até mesmo entre a família, na verdade, né? Então, assim, o diálogo, como você colocou, é super importante. É importante também os pais terem essa consciência, né? Serem sensíveis a essa situação. Porque o que acontece muito é que os pais acabam não aceitando, né, alguns comportamentos diferenciados da criança, e aquilo ali acaba retardando um pouco, né, um tratamento que poderia ter sido mais precoce, né? Então, é importante essa observação dos pais em relação ao comportamento dos seus filhos e qualquer comportamento que não esteja dentro daquilo considerado normal, procurar, né, ajuda, uma orientação profissional. A gente vai estar aqui para atender, para orientar, para encaminhar quando necessário, né? Então, esse espaço, né, é super importante nesse sentido também, não só trabalhar as crianças, mas como também essa interação com os pais. Estamos aqui com o Cleiton Castro também, ele que faz parte do projeto Criança e Adolescente Futuro. Cleiton, o que falar desse projeto? Quais são os serviços oferecidos por esse belíssimo projeto aqui através da assistência social do município? Primeiro, bom dia. O nosso projeto faz parte também da parceria do Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, junto com a ajuda do nosso prefeito, que é o projeto Criança e Adolescente Futuro também. A gente trabalha na parte da música, pintura, esporte e no geral. Mais para a gente fazer com as crianças, um serviço bem bacana de serviço. Então, esse projeto
tem toda a questão de estrutura para as crianças que participam, como é que é? Já tem as crianças, já foram inseridas, ou como é que para fazer o cadastro? Você que queira participar, como é que funciona essa questão, você queira inscrever a criança nesse projeto? Sim, as mães quiserem inscrever as crianças, vai lá no CRAS, faz toda a inscrição, a gente traz para cá para o projeto, aí daqui a gente dá encaminhamento com toda a assessoria que a gente tem aqui, que é tipo psicólogo, assistente social, nutricionista. É uma equipe bem elaborada que dá continuidade para a gente fazer esse projeto bem bacana. Atualmente esse projeto tem várias crianças, são muitas crianças, aí você trabalha essa parte musical, de música, essa parte do futebol, são várias áreas, mas principalmente essa parte da música, como é que está esse projeto da parte musical aqui? Sim, a gente tem trabalhado a parte da música com o professor Zé Filho, que é também secretário de Guarda Municipal, que dá o suporte aqui também para a gente. Ele dá aula de música, violão, pandeiro, quase todos os instrumentos de música. A gente também trabalha nessa parte aí que é bem legal também. Muito bacana, muito legal, porque é claro que vocês aqui sempre respeitam aquela questão do horário também da sala de aula, né? Respeita esse horário as crianças. Como é que funciona essa questão? As crianças que estudam à tarde, vêm na parte da manhã, as crianças que estudam de manhã, vêm na parte da tarde. Como é que é para você o cronograma de horário? Isso. Os alunos que estudam na parte da manhã, eles vêm na parte da tarde. Aí são várias salas disponíveis para eles. Como vai ter determinada idade, de 11 a 15 anos, a gente divide as turmas para não estar todo mundo aglomerado. A gente divide. Aí na parte da manhã a mesma coisa. A Samira Castro, que é da assistência social aqui do município de Milton Brandão. Samira, vamos falar exatamente dessa inauguração desse espaço, serviço de convivência e fortalecimento de vínculos, dos serviços que serão oferecidos nesse espaço aqui que está sendo inaugurado. Exatamente, Tony. É o serviço de convivência e fortalecimento de vínculo, né, um programa que atende as crianças, né, do serviço de convivência e fortalecimento de vínculo, atende os adolescentes do programa Criança e Adolescente Futuro e os idosos do grupo Viver Bem, né, o grupo da melhor idade. Então esse espaço aqui, porque tem um projeto de criança, adolescente e futuro, a gente vê esse espaço aqui que vai ter atendimento com psicólogo, quais são os serviços oferecidos pelo projeto? Exatamente, a psicóloga vai estar atendendo, né, as crianças autistas, né, que é a faixa etária de 3 a 8 anos, que ela vai estar atendendo toda quinta-feira. Então vai ter a salinha, né, a salinha para ela estar fazendo esses atendimento e acompanhamento, né, com as crianças autistas. E o projeto Criança também tem que trabalha com música, né? Os outros trabalhos oferecidos. Exato. Num projeto Criança Adolescente Futuro, né, que teve início em 2021, né, que ele já tem aulas de violão. E muitos outros trabalhos. Samira, a gente está vendo aqui esse espaço que ficou belíssimo realmente para acolher bem a população, acolher bem os idosos, os adolescentes, a criança. É a prefeitura que tem se preocupado exatamente para acolher bem a sua população, essas pessoas que precisam desse serviço. E o CRAS, o Serviço de Assistência Social, oferece para a população, né? O material todo novinho, né, tudo preparado, com muito carinho, com muito amor, para receber todas essas crianças, adolescentes, idosos, né, a sala bem ampla, né, bem arejada, um espaço bem aconchegante. Exatamente. Né? Um espaço bem aconchegante, aí a Prefeitura de Milton Brandão, Samira Castro, aqui da Assistência Social, inaugurando hoje esse espaço aqui para as crianças, para os adolescentes, para os idosos. E você está vendo aí nas imagens como realmente ficou belíssimo. É o prefeito Evangelista Rezende se preocupando com a população para atender e acolher sempre bem. Pois é, e vamos conversar aqui com o prefeito Evangelista Rezende, hoje aqui em Milton Brandão, esse dia especial, porque o Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos sendo inaugurado, esse espaço aqui, que a prefeitura tem sempre essa preocupação para as crianças, para os idosos, para os adolescentes, para receber bem e com toda uma equipe aqui do CRAS, da Assistência Social, esse espaço aqui sendo inaugurado hoje aqui, em frente à Praça João Doutor, aqui no centro de Milton Brandão. O que falar desse novo espaço que a prefeitura inaugura hoje, prefeito? Bom dia, meu caro repórter, bom dia a todos os nossos amigos de Milton Brandão. A Prefeitura de Milton Brandão, na administração de Evangelista Rezende, tem se preocupado com todos os setores, na educação, na saúde, na segurança, em todos eles. E agora também não poderia deixar, né, de dar uma atenção especial à nossa assistência social, né, que é aquela área que trata daquelas pessoas mais humildes, né, trata daquelas pessoas mais vulneráveis. Então é isso que nós vamos aqui implantar nesse momento. Vamos de imediato, né, cuidar daquelas crianças com deficiência, daquelas pessoas de idade, né, com a família, tentar trazer para cá para dar um apoio moral, um apoio, todo o que aquele suporte, né,
que eles merecem. E nós vamos expandir muito mais aqui ainda, né? A gente vai tentar trazer aquelas pessoas que estão bebendo, estão fazendo aqui, já conversei com as psicólogas, com tudo, nós vamos trazer para cá, para a gente. Eu sei que a gente não consegue recuperar tudo no mundo, mas se todos nós fizermos uma parte de nós, a gente já está ajudando muito, contribuir para que o nosso Brasil se torne um Brasil mais humano, um Brasil mais forte. É isso que nós estamos tentando fazer aqui. E a gente vê aqui, a gente vendo aqui exatamente esse espaço aqui, prefeito, essa casa é uma casa histórica, é um espaço que você sente em casa realmente, vai ficar à vontade. Os idosos quando vêm aqui, se sentem à vontade. Aqui, as crianças também quando vêm aqui, se sentem em casa. Todo esse espaço, esse ambiente faz bem para a família e a prefeitura tem essa preocupação de deixar você se sentir bem, todos que vieram aqui, né? Com certeza, a nossa equipe é uma equipe preparada para isso e mais do que isso, são pessoas, você está convivendo com o ser humano e nosso povo, começa do prefeito, a gente tem aqui a nossa cidade como se fosse a nossa casa e nossos funcionários, todos eles também têm esse mesmo pensamento, vão ser tratados aqui como se fossem nossos filhos, nossos irmãos, nossos pais, nossos avós, para que eles tenham também sair aqui com aquele conforto, com aquela alegria, com aquela felicidade. Agora mudando de pauta aqui, vamos falar com o prefeito, falar agora, a gente sabe que está no período chuvoso, período de inverno, a gente sabe que o fenômeno da natureza, a gente tem que agradecer muito pela chuva, mas sempre que a chuva vem, acaba ocasionando alguns estragos. Como é que a prefeitura tem se preocupado em termos dessas áreas de infraestrutura aqui também no município, que a prefeitura tem trabalhado e muito, né? Graças a Deus, nós estávamos precisando de chuva, nós nordestinos, que vivemos, dependemos da roça, nosso feijão, nosso arroz, nosso milho, a gente está muito feliz com a chuva. É claro que também traz alguns transtornos, inclusive nós estamos já com 2 dias sem aula por causa do rio, né? Mas graças a Deus, no decorrer desses 2 anos de administração, se preparou muito no sentido de estrada, né? Que é o que eu acredito que você está falando, né? Eu acredito que não tem tanto problema, não. Inclusive, nós estamos com todas as nossas máquinas, né, a todo vapor trabalhando, vendo aqueles lugares onde estão com mais problema para a gente resolver. Então, não está muito, é bom, tá? Graças a Deus, nós estamos felizes, nós vamos ter um bom inverno, nossos lavradores vão ter o seu milho, o seu feijão, passa o seu sustento deles e das suas famílias. Então é isso, Deus não esquece nós, principalmente. E quero aqui aproveitar e convidar também, amanhã nós vamos inaugurar um posto de saúde ali na comunidade de São Vicente, né? Vai também, nós vamos fazer um movimento lá e eu quero lhe convidar também para a gente estar junto lá naquela comunidade alegre, comunidade que tanto merece aquele posto de saúde lá. Então vamos falar dessa inauguração amanhã, como é que está a programação? Será a partir de que hora? Como é que está essa programação para a inauguração? Nós estamos preparando lá, hoje tem uma equipe lá preparando, já mandamos alguns equipamentos e daqui, quando eu sair daqui, eu vou para lá para a gente terminar de resolver algumas coisas, mas é a partir das 9 horas também, viu? É uma coisinha simples, né? Com a comunidade, mas eu tenho certeza que eles vão ficar muito felizes com aquela obra que vai ter um grande apoio, um grande parte da saúde para que eles possam ter os seus pequenos curativos, só algumas coisinhas pequenas para quem não tenha que vir até a cidade que possa resolver por lá. E tem sido a preocupação do prefeito, porque são vários postos de saúde inaugurados, teve Cajueira, a gente teve aí na região, tem várias regiões aqui, inaugurado esse posto, um posto de saúde padrão para receber bem a população, né? Com certeza, lá não é tão padrão assim, né? Mas está dentro, se você for ver lá, não deixa muito a desejar, não. Nós também vamos daqui uns 30 dias, nós vamos fazer também ali na nossa comunidade ali, no Pereirão, né, que a gente chama Lagoa do Mato, que é um assentamento, que tinha uma escola lá, e a gente tem que fazer aquela junção dos alunos, porque tinha poucos alunos, a gente fez lá para o Cajueiro, ou então São Gonçalo, e lá, aquele prédio, a gente não pode deixar, a única obra pública que tem naquele lugar, a gente não poderia deixar ela abandonada. Nós vamos fazer um postinho de saúde também, lá para que aquelas pessoas também tenham, né, aquela sua areazinha, para aqueles pequenos curativos, essas coisas, que eles possam ser atendidos lá. E com certeza, não é só a parte física, vai também trabalhar, vai funcionar todo dia uma pessoa para dar o atendimento àquelas pessoas que precisam.